Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá! Olha a felicidade batendo aí na sua porta. É uma glória imensa entrando na sua residência, abençoando toda a sua família através de mais um programa Aceite ou Noie, um modo feliz de viver. Hoje, o preletor Carlos Code Takahashi é categórico ao nos aconselhar sabiamente. Não dê corda ao karma. Ela fará com que todo aquele acúmulo negativo vá desaparecendo. Agradeça por essas oportunidades. Agradeça pelo fato de que, através daquele problema, você muda seu interior. No quadro Sou Feliz, Irene Nunes Cordeiro conta de que forma fez com que a vida da sua família, principalmente de seu filho, harmonizou-se e prosperou através da participação das atividades em uma das sedes da Aceite ou Noie. Os problemas vão ser todos resolvidos. Então venham Aceite ou Noie. Então basta que não troque de canal para cercar sua vida e sua casa de luz, atraindo a proteção de uma verdadeira escolta de anjos. Então, fique conosco. Pequenos Milagres é uma coletânea de artigos da revista Shirohato Pomba Branca, escritos pela professora Junko Taniguchi, suprema presidente da Associação Pomba Branca, esposa do professor Masanobu Taniguchi, supremo presidente da Aceite ou Noie. É um livro que expõe um ponto de vista Aceite ou Noie sobre o cotidiano. Logo no prefácio ela nos escreve: o segredo para alcançar pequenos milagres está no modo de viver segundo o relógio de sol, escrito pelo sagrado mestre Masaharu Taniguchi, quando iniciou o movimento da Aceite ou Noie. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do nosso site www.sni.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda, ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Muito obrigado. Qualquer mulher, por mais comum que pareça ou se sinta, torna-se heroína imediatamente quando vira mãe. Isso é verdade. É o caso de Irene Nunes Cordeiro, que ao levar Aceite ou Noie para dentro do seu lar, fez uma revolução na vida do seu filho. Veja detalhes interessantes dessa história no nosso quadro Sou Feliz de hoje. Vim para este seminário como gratidão a todas as graças que eu tenho alcançado desde que eu estou no Aceite ou Noie. Estou há 7 anos. A minha família tinha muita desarmonia, muito problema de saúde, e hoje estamos totalmente harmonizados. Mas o relato mesmo que eu quero fazer nesse momento é de prosperidade, de despertar espiritual. O meu filho foi morar na Bahia e ele arrendou uma pousada e ele ganhou muito dinheiro em dezembro. Mas aí logo em seguida ele teve um prejuízo muito grande e ele entrou em pânico. E nós ficamos fazendo as práticas Aceite ou Noie, lendo Sutra Sagrada, meditação Shisokan, purificação da mente, oração para prosperar. E essa semana eu liguei para ele preocupada e ele me deu uma lição, ele me ensinou e falou: mãe, eu não estou mais preocupada, eu estou feliz, porque agora eu estou entendendo os livros, tudo que eu estou lendo nos livros. Eu estou trabalhando na associação de Porto Seguro, estou esperando o preletor que está chegando, então os problemas vão ser todos resolvidos. Então venham Aceite ou Noie, venham aprender também a solucionar seus problemas com alegria, a vida com alegria, com muita saúde para você e para toda a sua família. Muito obrigada.
Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.usni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Planeja uma bela vida e algo sai errado, muitos apontam o mesmo vilão, a força kármica. No entanto, assim como uma bela casa não sai direto da planta para o mundo real, há um processo até ver seus sonhos edificados. Então, não se preocupe tanto e não dê corda ao karma. É o que vai nos falar em sua palestra o preletor Carlos Koji Takahashi. Olá, você que me assiste em casa, que está aí sentado no seu sofá, deitado na sua cama ou esparramado no seu puff. É uma alegria renovada estar aqui com você, participando do programa Seicho no Ie na TV. E hoje falaremos de um assunto bastante interessante, que refere-se aos karmas. Exatamente, os acúmulos de vibrações, de pensamentos, palavras e ações que nós produzimos ao longo da vida e que recaem sobre essa mesma vida na forma de acontecimentos. Você que está em casa e que está pensando, puxa, o que é karma? Karma não é como o mineiro que não tem pressa, ele não pede karma. Karma, na verdade, é esse acúmulo que vai dando delineamento à nossa vida, ao nosso destino. Na Seicho no Ie, afirmamos que boa parte do nosso destino é determinado pela força inercial dos karmas. Então, o que você pensa, o que você fala, o que você produz em atos e atitudes, invisíveis aos nossos olhos, transformam-se em vibrações mentais. E essas vibrações mentais vão se consolidando no mundo mental e, a partir daí, vão aguardando uma oportunidade para que aconteçam em nossas vidas. O livro-texto de hoje é esse aqui, A Humanidade é Isenta de Pecados, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. E no livro encontramos o seguinte ensinamento: crer na imagem verdadeira e praticar o bem. Toda vez que nós imaginamos a força do karma, pensamos, puxa vida, é assim mesmo, não tem jeito, tornar-me-ei um escravo dos meus karmas. Mas na Seicho no Ie aprendemos que todo ser humano, todos nós, somos originalmente filhos de Deus perfeitos. Portanto, se nós temos essa imagem verdadeira, basta manifestá-la. Não fique pensando que o karma seja um fardo que você deverá carregar ao longo de toda a vida. Para que o karma latente comece a agir, é preciso que ele encontre uma oportunidade. Por maior que seja o acúmulo de karmas do passado, estes não se manifestarão no mundo das formas se não houver oportunidade, do mesmo modo que o som gravado não poderá ser ouvido se não houver um aparelho para tocar a fita. Ou seja, não basta a pessoa ter gerado karmas, sejam eles positivos ou negativos. Para que eles se manifestem de forma concreta na sua vida, no seu destino, é necessário que haja uma oportunidade. Vamos falar mais pertinho, você que está em casa. O que é oportunidade? Oportunidade é a sua mente presente. É o que você está pensando agora. É o que você diz para quem está do seu lado agora. É o semblante que você manifesta com as pessoas mais próximas agora. Se você, por não conhecer a verdade, acumulou karmas negativos até então, mas se hoje a sua mente, por conhecer a Seicho no Ie, por ler as revistas Fonte de Luz, Mundo Ideal e Pomba Branca, você mudou a sua mente. A partir dessa mudança, você se transforma no receptor de boas vibrações. Então, se você mudar a sua mente do agora, você cria a oportunidade que une o que foi gravado de bom com a oportunidade, e quando surge esse encontro, só manifestam
coisas boas na sua vida. Agora, não basta isso. É necessário que você, a partir de agora, gere karmas positivos. Que você gere pensamentos e vibrações positivas para que os seus acúmulos sejam bons. E assim, doravante, apenas bons acontecimentos surjam nessa sua vida. Está bem? E aqui mais adiante, encontramos na página 87, o título da nossa conversa de hoje, que é Confiar na Desintegração dos Karmas. Ou seja, como eu já falei, que os karmas são acúmulos de vibrações mentais provenientes de palavras, pensamentos e ações que vão se acumulando no mundo mental. Elas precisam se desintegrar. Chega um momento em que aqueles acúmulos todos devem se manifestar no mundo concreto e essas oportunidades, por mais que você chame de vegetal ou fruta, ou seja, pepino ou abacaxi, na realidade são oportunidades. Para muitas pessoas, elas têm um nome. Dificuldades. As dificuldades não são castigo de Deus, não são ações aleatórias do destino, mas elas são oportunidades. Para quê? Para você corrigir a sua postura mental. Exatamente isso. Ou seja, se você deseja criar uma vida feliz, próspera e saudável, você deve se fortalecer internamente para gerar o efeito consequente disso. Não basta só você pensar, eu sou filho de Deus perfeito, mas não gerar ações condizentes com essa natureza divina. Então, comece a manifestar mais pensamentos positivos, palavras positivas e semblante sempre alegre. Dessa forma, você está irradiando karmas positivos que serão sementes que você irá colher no seu próprio destino, na sua própria vida. Está bem? E encontramos aqui nesse item que o homem, como filho de Deus, já possui uma força inercial maravilhosa, condizente com a sua natureza divina. Agora, se a pessoa mantiver a sua mente voltada para o aspecto positivo da vida, ao invés de reclamar, ao invés de amaldiçoar ou de entristecer, se a pessoa abençoa, agradece e elogia, ela estará sintonizando com a natureza verdadeira que ela já possui e tudo que Deus já lhe deu, e tudo que já está em você começa a se manifestar na forma de boas ideias, na forma de intuição positiva e na forma de bons acontecimentos. Pessoas que nos cercam, atitudes delas para conosco, não são coisas aleatórias, como já falei, mas elas são consequências do que você semeou no seu passado. Então, a partir de agora, saiba que a ação desintegradora do karma que está funcionando na sua vida, ela fará com que todo aquele acúmulo negativo vá desaparecendo. Agradeça por essas oportunidades. Agradeça pelo fato de que, através daquele problema, você muda o seu interior, você muda a sua postura mental, você deixa de lamentar, criticar ou odiar e passa a abençoar, agradecer e se alegrar. E nessa mudança, minha amiga e meu amigo que me assiste na sua casa ou no seu local de trabalho, saiba que essa mudança permitirá a você a construção de um cenário muito melhor, maravilhoso para a sua vida e das pessoas que te rodeiam. Está bem? Então, aqui na página 89 do livro A Humanidade é Isenta de Pecado, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, encontramos o seguinte na orientação do professor Masaharu Taniguchi. A evolução espiritual não se consegue num salto, isto é, de uma hora para outra. Quando a pessoa pensa ter atingido um estado espiritual elevado e radioso e, de repente, vê-se retornando ao estado mental sombrio e pessimista, como se tivesse perdido a fé, então essa pessoa pensa, ainda não compreendi realmente a verdade, sou um fracassado. Não é porque você compreendeu a verdade que, de uma hora para outra, a sua vida vai se transformar. A vida terrena é uma escola da nossa alma. Então, se é uma escola, dia após dia haverá um aprendizado. Então, se você, ao compreender a verdade, sabe que é filho de Deus, sabe que Deus é somente amor, não pense que, de uma hora para outra, você, numa meditação ou num sonho, virá uma luz dourada, no interior da qual surge uma pomba ou a imagem de uma parente sua falecida, vai dizer assim, minha filha, a vida mudou, não vai acontecer isso. Há uma história de um monge muito sábio que morava em um mosteiro. E certo dia, apareceu um monge novato, que perguntou ao sábio, mestre,
qual é o caminho da iluminação? E o mestre respondeu ao novato com uma outra pergunta. Você jantou? Sim, mestre, jantei. Comeu toda a papa de arroz? Sim, comi. Então, lavou o prato que usou? Não lavei. Então, volte para a cozinha e lave o prato que usou. Essa passagem na sutra do budista quer dizer o quê? Que o caminho da iluminação não está no de repente, não está na mudança radical de uma hora para outra, mas está em fazer com naturalidade o que é normal na sua vida. É você o acordar de manhã, agradecer a Deus pela proteção durante toda a noite, agradecer por mais um dia de vida. É você olhar para o teto da sua casa e agradecer por esse teto maravilhoso, por essa casa que te protege. É olhar para quem mora com você e agradecer todos os dias a cada uma dessas pessoas, pois são pessoas que você atraiu pela sua vibração mental e, portanto, pessoas com quem você merece estar e com as quais você irá se aprimorar espiritualmente. Agradecer ao seu corpo saudável, ao seu dia maravilhoso, enfim, se você assim proceder, você estará agindo naturalmente ao que lhe é normal como filho de Deus. E aí, com certeza, só haverá boa colheita. Está bem? Então vamos procurar sempre que possível seguir essa orientação de fazer com naturalidade o que é normal e dessa forma produzir bons acúmulos kármicos que nós iremos colher. E se porventura surgir alguma dificuldade nessa trajetória, não se lamente, não pense que houve um reverso na sua vida, não se apegue à dificuldade. Lógico, quando você desperta para a verdade, pode ter algum tipo de nódoa de ilusão gravado na profundeza da sua mente. Quanto mais elementos negativos tivermos arraigados na profundeza da mente, um pouco mais de tempo, um pouco mais de esforço serão necessários para que essas nódoas de ilusão desapareçam. É quando surgem dificuldades aparentemente intransponíveis, mas que nós, conscientes da nossa natureza divina, vamos perseverando e vamos vencendo. Então, não se desespere se, apesar de conhecer a verdade da Seichi Onoye, você ainda tem problemas. Saiba que todas elas são expedientes de salvação. São a divindade Kanzen Bosatsu, que é a divindade da misericórdia, que manifesta-se em uma forma adequada à sua capacidade de compreensão para melhorar você, para te salvar. E aqui ainda mais, nesse livro maravilhoso que você encontra nas livrarias da Seichi Onoye, você encontra o seguinte ensinamento, na página 94. Causa mais oportunidade é igual a efeito. Ou seja, se nós queremos colher, temos que semear coisas boas, mas temos que construir um cenário adequado para essa colheita. Então, a mente alegre, repito, a mente alegre é o cenário adequado para que tal colheita se efetive em nossas vidas. Vamos procurar no dia a dia, na mente do dia a dia, do cotidiano, manter a mente sempre alegre. Ah, mas Carlos, você que está em casa, mas Carlos, falar é tão fácil. A minha vida parece curva de rio, só para a tranqueira. Como é que eu faço para ter essa postura mental alegre com tantos problemas? Olha, gente, se não houver o esforço da manifestação do positivo, você não conseguirá colher esse positivo. Devemos esforçar. Mas não é um esforço, uma fé no impossível. Não. É você saber que tudo que você deseja já existe em seu interior. Deus já te deu tudo, ou tudo já existe em você. Mas para que esse tudo se manifeste, é necessário que o instrumento da manifestação do amor de Deus na face da terra, que é você, comece a unificar a sua mente à mente divina. E para que essas mentes se comuniquem, é preciso que você passe a proferir, mentalizar, a realizar palavras e atos de bondade, atos positivos, palavras de bênção. Está bem? Então vamos procurar sempre que possível expressar em palavras e gestos essas coisas positivas que com certeza nos farão cada vez mais felizes. E para encerrar o nosso bate-papo de hoje, aqui, esse livro maravilhoso, a partir da página 97, encontramos o seguinte: que todos nós possuímos nossos karmas. Os karmas não são apenas os negativos, mas também acumulamos os karmas positivos. Sim, ao longo da vida, temos a liberdade de escolha. Temos o livre-arbítrio, tanto para seguirmos o caminho verdadeiro,
que é do bem, do amor, do positivo, como o caminho inverso, que é a ilusão. Se você decidiu tomar o caminho verdadeiro, se você mentaliza palavras da verdade, se você elogia os outros a si mesmo e abençoa, se alegra espontaneamente, saiba que esses acúmulos kármicos positivos ficarão guardadinhos no mundo mental e no seu dia a dia, fazendo com normalidade o que é natural a um filho de Deus. Você cria a mente da oportunidade que faz o acumulado vir a esse mundo e se transformar em bons acontecimentos. Nada acontece por acaso. Uma folha, quando cai de uma árvore, cai obedecendo uma lei chamada gravidade. Ora, se é assim como uma folha de uma árvore, o que será do seu destino? O seu destino também, nada ocorre por acaso, mas todo ele obedece a uma lei de ação e reação. E essa lei de ação e reação, ou lei da causalidade, precisa de um elemento para que essa oportunidade aconteça. E essa oportunidade é a sua mente alegre. De agora em diante, mantenhamos sempre a mente alegre. De agora em diante, vamos procurar sempre agradecer aos fatos da vida. Não importa como esteja a sua vida hoje. Não importa se você esteja no meio de situações aparentemente negativas e problemas insolúveis. Olhe para cima. Olhar para cima, com todas as portas fechadas ao lado, olhe para cima e veja, os anjos estarão sorrindo para você. Uma vez, há muitos anos, eu estava num problema muito grande na minha vida. Aparentemente cercado por problemas insolúveis. Todas as portas fechadas. E aí, nessa hora, eu peguei um livrinho da Seitonoye que você encontra na livraria das regionais, das sete nascentes, da Seitonoye, e nesse livrinho, chamado Mensagens de Luz, eu encontrei uma oração que dizia assim: quando todas as portas estiverem fechadas ao seu redor, olhe para o alto. Os anjos estarão sorrindo para você. E ao olhar para o alto e ver os anjos sorrindo para você, você encontrará não a saída para aquele problema, mas a razão da sua existência. E a razão da sua existência não é enfrentar problemas, não é viver dificuldades para provar-se perante a um ser superior. Não. Deus não exige provação. Mas se você, naquela situação, olha para cima e compreende que você é filho de Deus, saberá que tudo ao redor não passa de fenômeno, e o fenômeno tem como característica a transitoriedade e o fato de ser efêmero, ou seja, aqueles problemas que te rodeavam, na verdade, significam nada perante a força do amor de Deus. São apenas lembretes, lembretes para que você, que está aí em sua casa ou em seu local de trabalho, lembrete para que você volte a sua mente, para que você retorne a sua mente, para que você foque a sua mente no hábito positivo, na tendência mental positiva. Porque às vezes, apesar de termos essa natureza divina, nós nos esquecemos disso e, de forma involuntária ou até inconsciente, nós colocamos outras prioridades. Deixamos de agradecer, deixamos de elogiar e de nos alegrar com fatos da vida. E ficamos apegados às preocupações, ao medo, aos problemas. Pois bem, então esses problemas que estão ao redor são lembretes para dizer para mim e para você que está aí, que a vida é maravilhosa, mas ela se manifesta e fala maravilhosa desde que nós a reconheçamos como maravilhosa. Não basta saber que você é filho de Deus. Reconheça isso em palavras, em gestos, enfim, torne a sua vida um expediente da própria salvação. Não fique só esperando, ai Deus me ajuda, ai fulano me ajuda. Não fique só colocando nas mãos dos outros a chave da sua felicidade. Ela está em suas mãos. Basta que você, através da sua postura do cotidiano, vejam bem, cotidiano, não é de vez em quando, do cotidiano, você passe a manifestar Deus nessa vida e através dessa manifestação de Deus no seu dia a dia, você consiga realizar o amor de pessoa a pessoa. Não adianta pensar que Deus virá um dia na forma sobrenatural. Não virá. Deus se manifesta através das relações interpessoais. Deus se manifesta no amor de pessoa a pessoa. Portanto, amemos mais a nós mesmos e as pessoas próximas a nós. Dessa forma, então, viveremos uma vida feliz, próspera e saudável. A você que está em casa, muito obrigado pela atenção.
a você que está no seu local de trabalho, bom serviço e não se esqueça, trabalhe com alegria. Muito obrigado. Seiichi Onoye e Teleton apresentam Quanto Vale o Tempo? Quanto custa secar uma lágrima? Quanto tempo você dedicaria para secar uma lágrima? A Seiichi Onoye tem um grande respeito pelo trabalho da ACD, que há 62 anos trabalha nessa área social, e nós também realizamos esse trabalho social. E poder ser parceiros nessa obra é uma coisa maravilhosa, porque nós aprendemos na Seiichi Onoye que todos somos filhos de Deus, somos filhos de um único Pai. E esse Pai é a manifestação do amor nessa face da Terra. E viver o amor é manifestar Deus aqui na face da Terra. Então, nada mais maravilhoso do que a Seiichi Onoye ser parceira com a ACD nesse trabalho do Teleton. Quanto vale um sorriso? Muito obrigado, amigos da Seiichi Onoye. Eu tenho certeza que a doação de vocês para todas as crianças da ACD, não só para mim, para Maria Clara, mas para todos, tem sido muito, muito, muito mesmo importante. Obrigado. Quanto tempo você disporia para fazer alguém sorrir? De que adianta ficar hesitando ou relutando? Isso só faz desperdiçar o seu tempo. Desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida. Não fique adiando aquilo que pode ser realizado agora, pensando que poderá chegar um momento mais oportuno. O agora é a hora mais oportuna para realizar a atual possibilidade. Faça a sua doação. Quando a família Seiichi Onoye se move, o mundo se transforma. Informe-se pelo telefone 0 operadora 11 5014 2273 ou ainda pelo site www.sni.org.br/teleton. Seiichi Onoye e Teleton. Doe um tempo mais feliz. Olha, gente, não há distâncias na Terra quando o que une dois corações tem a altura dos céus. Na origem de todos os milagres e bênçãos, ali se funde o seu coração com o coração do programa Seiichi Onoye, um modo feliz de viver. E aí, você anda impaciente sobre o futuro? Cuidado para não desprezar esse minuto de agora, que é sagrado e com certeza corrige o destino através do nosso momento de oração. Mais oração para você. Muito obrigada pela sua companhia. Oração para tornar calmo o temperamento. Faça a meditação Shinsokan e mentalize repetida e firmemente. Sou filho de Deus, por isso sou sempre protegido por Deus. A minha mente está sempre pacífica e calma. Procedendo assim diariamente, você conseguirá cultivar um temperamento calmo e pacífico. Muito obrigado!